Olá, meus amigos, você que assiste os vídeos do canal Eduardo Farias, obrigado mais uma vez por estar aqui assistindo os vídeos, sempre assistindo os vídeos, deixando joinha. Você que não é inscrito, obrigado por estar aqui, se inscreva no canal, deixe seu joinha, ative o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. É mais um vídeo aqui, pessoal, para mostrar a vocês os filhos de Sultão aí, eles, isso aqui parece com ele. Eles estão separados aí por causa que eles não podem ficar tudo junto, pessoal. Não pode ficar tudo junto com as franguinhas por causa que eles são muito arisco com o sultão, com o pai deles. Eles ficam brigando com ele. Aí eles estão separados. Eu fiz uma separação ali no galinheiro para colocar o sultão com a princesa e as três franguinhas. Que é as irmãs deles aí. Foi sete que nasceu. Tá todos sete aí. Aí eles ficam aqui, ó. Numa gaiolazinha ali, ó. Né? E os outros daqui a pouco, pessoal. Eu vou mostrar Sultão e as franguinhas. Na separação ali no galinheiro. Uma separação que eu fiz para colocar eles lá. Aí eu vou fazer a. Daqui a pouco eu mostro para vocês. Né? Mostrar logo aqui os franguinhos aqui. Esse aqui é parecido com o Sultão, ó. Né, que é mais, tem umas peninhas mais brancas no pescoço dele, né? Aquele nasceu parecido com princesa, né, todo branquinho. Estão aí, pessoal. Eles são buliçosos, pessoal. Olha, pense nos bichinhos buliçosos, mexem tudo, sobem tudo, né? Você que resolver criar o garnizé, eles não adoecem, não dá trabalho, né? Com remédiozinho natural, você consegue. Não precisa de medicação. Só um remédiozinho. Uma vez foi duas, só que eu dei a ele daí no. Tá aí no canal, eu dando remédio a ele natural. Limão, com pimenta do reino e alho, né? E o colorau e pimenta do reino e alho. Tá aí no. Vou deixar na descrição aí o link. Eu dando remédio a ele uma vez só. E só alimentação naturais, né? Eles são muito fáceis de criar, muito fáceis. Mas porém são buliçosos. Você deixa ele no quintal, ele mexe em tudo. Olha. Já tá se assobindo ali, para mexer na planta. Para tentar é com eles mesmo. Eles atentam, viu? Se deixar eles quatro aqui no quintal. Eles ficam se subindo nas coisas aí. Puxando as plantas. Eu tenho um pezinho ali de. De romã que eu plantei ali. Eles acabaram com meu pezinho de romã. Um minutinho que eu deixei eles soltos no quintal. Mas são bonitinhos, pessoal. São engraçadinhos, são espertinhos. Né? Canta. É saudávelzinho aí, aí. Mas, porém, são danadinhos. São danadinhos. Quero mandar aí um abraço. E um alô aí. Um abraço aí para meu amigo Pedro Lucas. Que no videozinho do shorts aí que eu fiz. Ele viu essas quatro mangas aqui, pessoal. Ele quer ver essas quatro mangas, pessoal. Madura, ele disse que quer ver essas quatro mangas quando tiver madura. Olha. Aí eu vi o shortzinho aqui, coloquei aí, ele viu. Mas tem mais aqui, Pedro Lucas, olha. Aí, Pedro Lucas. É meu amiguinho Pedro Lucas, né? Do canal aí. Pedro Lucas Gouveia. Olha. São baixinhas, Pedro Lucas, aqui, ó. Mais baixo do que eu aqui, ó. As mangas. Olha que coisa linda aí, ó. Quando tiver maduro, eu faço um vídeo mostrando a você. Né? Então, um abraço aí para meu amigo Pedro Lucas. Aí, pessoal, aqui eles ficam aí. De vez em quando eu tô em casa. Hoje é. Tô folgando hoje. Aí. Olha aí, pessoal. Olha aí. Olha aí, pessoal. Tá vendo como eles são? Eles estão quieto, quieto. Aí. Quando pensa que não, eles ficam assim, se estranhando uns aos outros. Aí. Olha aí. Olha, aí o outro entra o outro e aí começa a bagunça, pessoal. Aí quando o sultão tá solto, aí começa que aí é que é bagunça, pessoal. Aí é que é bagunça. Olha aí. Tá vendo como eles são? Aí ninguém sabe, pessoal, se é brincando, se é no sério, né? Olha aí. Ninguém sabe se é no sério, se é brincando. Olha, o outro entrou aí. Olha. Essa brincadeirinha, pessoal, o dia todinho, os quatro. Aí aqui, pessoal, eu não vou nem
Deixa eles aí, pessoal. Eu não vou nem dar corte no vídeo. Eu não vou nem cortar o vídeo, pessoal. Eu vou mostrar aqui, ó, onde estão sultão e as franguinhas aqui, pessoal. Olha aí, ó. Vou entrar aqui, pessoal, para mostrar mais direitinho. Olha aí, pessoal. Aqui, pessoal, essa aqui é duas pintinhas que eu comprei lá no criatório, lá na loja de ração. Tinha duas pintinhas lá. Aí eu comprei elas duas. Aqui, ó. Uma comidinha aqui pra elas, né? Aí, ó. Aí aqui tá aí, pessoal. Princesa. Sultão tá ali. As três franguinhas, né? Filha dele, irmão dos franguinhos que eu mostrei aí agora. Aí, pessoal, fiz aqui essa repartição, né? Eu peguei esse galinheiro aqui, dividi em duas partes. Uma parte deixei lá com os frangos do filho do Brahma, né? E aqui eu deixei os garnizé. Tem um puleirozinho aqui para eles dormir, ó, aqui em cima, né? Ali é um ninhozinho que eu fico, é para elas pular, né? Elas ficar pondo. Aqui tá o bebedouro dele, pessoal. A água, né? Comedouro que eu fiz aqui também, que é o xerenzinho que eles adoram, pessoal. O garnizé adora xeren. Então aí, pessoal, tá elas aí, ó. Eu não, o remédio que eu dou a elas só foi uma vez, pessoal. Vou deixar na descrição aí eu dando remédio a eles por uma vez só. Eu não dei mais de que, né? Não tem trabalho nenhum para você criar o garnizé. O garnizé é só você ter o canto para deixar eles, para ele, né, ficar aqui no cantinho deles, ó. Porque se deixar solto no quintal, o que tiver de planta, o que tiver de ele vai, né? Aí aqui, pessoal, eu não posso deixar os outros aqui também, porque se eu colocar os outros aqui, vai ficar aperreando as fêmeas, tá? Ele fica querendo, né, ficar cruzando direto com as fêmeas. Então fica incomodando elas direto. Então só sultão já é suficiente para, né, para ficar com elas quatro aqui. Aí futuramente, depois, porque eu não gosto de deixar os bichos, pessoal, em puleiro. Em gaiola que não tem a terra, tá? Que não tem a terra, com uma terrinha, uma areiazinha pra eles ciscar. Mas eu ia fazer aqui, ó, um primeiro andar pra colocar eles aqui também. No primeiro andarzinho aqui. E esses aqui ficar na parte de baixo e eles no primeiro andar aqui, ó. Nessa parte de cima aqui. Os machos, né? Pra ficar separado dela, mas ficar aqui dentro. Mas por enquanto eu não vou fazer, não. Por enquanto eu vou deixar eles aqui. Qualquer coisa, se, né, não der certo eles ficarem ali onde eles estão, eu faço um primeiro andar aqui e coloco eles. Porque aqui fica mais fácil de eu... Esses daqui, quando eu quiser soltar no quintal, é mais fácil de eu soltar, né? E eles lá também, fica mais fácil de eu soltar no quintal. E eles dão uma voltinha lá no quintal, ciscarem, né? Aqui tá as pintinhas. Duas pintinhas que eu deixei aqui perto deles, né? Então, pessoal, o vídeo era esse. Pra mostrar aqui a nova casa aqui das garnizé aqui, né? Vou deixar elas aqui, elas estão ciscando. Quero agradecer a atenção de todos vocês, né? Você que não é inscrito no canal, se inscreva, deixe seu joinha, compartilhe. Você que gosta do canal, do conteúdo, você que tem alguém que sabe que gosta desse tipo de conteúdo, compartilhe com eles. Tem vários vídeos no canal aí, o canal é diversificado por vários tipos de conteúdo, mas o principal conteúdo é a criação de aves, né, de galinha, receitas, né? Então você que conhece alguém que gosta do canal, desse tipo de conteúdo, compartilhe com eles, né? Eu agradeço a atenção de todos vocês. Fiquem todos com Deus.